Thunder. Caralho. A casa como é que tá ficando? Tu viu aqui? Tu viu? Hã? Tu viu essa casa como é que tá ficando? Vi, mano. Tá muito top. Não vai nem me ver. Qual é, irmão? Os parabéns. Que isso, cara? Tá muito. Os parabéns. Tá maluco. Vida, muita saúde. Amém. Tamo junto sempre. É aí, ó. Aí. Ah, isso aí. Parabéns, velho. Irmão. Mano, Deus te abençoe, cara. Valeu, pô. É nóis, vai treinar não? Ah, vambora, pô. Queria ver a comemoração hoje, é. Treinar, vambora. Eu acho que não fosse. Eu tô acordado desde 5 horas da manhã te esperando já. Ansioso. Vambora. E aí? Pra cima. Teve café da manhã? Então, que isso? Já chorei pra caralho, já cedo. Já chorou? Já chorei. Ah. Hoje é o treino de comemoração, irmão. É treino de comemoração hoje. Vambora. Bom que bom. Vamos descer na caverna. E... quantos anos? Quantos anos, Vitor? 3.8. 38. É. Tu sabe que o Bismarck também fez aniversário? Fez quando, Bismarck? Sábado. Opa, beijo. É. Já fez sábado também. Sábado, já? Fez quantos? 3.1. É. Todo mundo no 3 aqui. Todo mundo no 3. Pesado. E vamos de quem então? De comemoração? Costinha? Vamos de costinha? Vamos After I get it, I reinvest.
After I get it, I reinvest. People wanna talk, they're talking reality. You have not seen me in action. You think the come up comes overnight, you ain't behind the scenes. Trust me, these things don't just happen. No shade to Gerald, but geez, don't come easy when you tryna eat up producing and rapping. I read that contract you sent me to sign, but excuse me, I can't help myself, I'm just laughing. Hey, you tryna cut out a piece of my pie, and I asked you politely, what's it that you offer me? Yeah, I produce all my own beats, and I have no intention of losing my publisher. Yeah, independent individual, boy, I've been eating off passive residuals. Yeah, let's be professional. Thanks for your saying that I'm rich, cause if I'm honest I have never been. But when I look at all these other kids, I feel just a little bit ahead of them. You should know the business is competitive. There's a lot of people that I'm better than. Even veterans ain't got the knowledge I do. I've been reinvesting all I ever spent. So pretending like you poppin', moving out here making profit. Told my mama that I got this. I wonder if she noticed what my job is. I don't know how I'ma make it, but I know no matter what I'm finna find a way. All my homies finna eat and I ain't letting no one on my team look at an empty plate. Yo, yo, yo. Went from a boy to a man. Ay, every day been making plans. Ay, they don't really understand. Ay, gotta look out for the fam. Ay, I won't fall for any scam. Yeah, only worry about the fans. Yeah, I won't compromise the brand. Yeah, I've been saving all the bands. Whoa, after I get it, I reinvest. After I get it, I reinvest. Eu vou dar uma sacolé de chave pra ele, que ele é... Não, hoje é hoje. Hoje é aniversário dele. Vai só 47 quilos, tá onde? Vai lá, vai. Uma combinada. Hoje eu vou te dar essa colher de chá pra fazer remada lateral em 47 quilos. Não dá não, tá bom? Aqui não dá, não dá. Só tá maluco, rapaz. Só mais 7. Levin? Ai, não tô falar. Ia falar, não consegui falar. Até 60 e poucos quilos. 49. Ué, mas esse aí é o maior? Tem desse modelo? O da academia é maior, 35, pô. Aqui já é de comandão, é maluco. O da academia lá, o nosso maior é 35, dá 70. Ninguém quase chega mais que isso, não. Da nossa academia lá, o maior é 70. Tem academia que tá no máximo 40. Dele é 47, pô. 49. Mas tipo assim, se você quiser comprar desse modelo aí. Não, é difícil. Não tem, tem que adaptar. É adaptar, porque o da academia é maior. Torneiro. Da nossa lá é 35 maior. Não tem que mandar pro torneiro. Ele já é papel. Eu tenho pra... Quando ele treina lá, eu tenho que inventar movimento. Tem que fazer o quê pra conjugar, pra cansar ele? Como ele pega mais forte, uhum. Eu tenho que botar um de 35, aí faz mais 2, ele faz mais 3, faz mais 4 pra contar um. Ou então fazer igual aquele maluquinho lá, daquelas páginas lá. Bota uma mina em cada lado, bota só uma barra, uma mina em cada lado pendurado.
É. Não vai, filho. Não tem barra pequena lá não, na academia não. É. Só se tivesse uma barrinha curtida, realmente tinha pra tu montar. Né, Rafa? Aham. Uhum. Tinha barra pra tu montar. Mas eu vou falar pra você. As barras que tem pra montar, se for, não tem nem como colocar esse peso. Não, não tem. Dá não, aqui não tem como não. O Marco tá falando 35 academia. Aqui não tem. Aqui um cara muito forte, 40. 7 tem academia nenhuma. Não é mais não isso aqui. Isso aqui é só academia antiga. Ô, só mostrando. Só antiga, ninguém tem isso aqui não. O Renato Carinani falou que essas academias não são feitas pra maromba, olha, maromba não. Não, antigo? Acabou, pô. É por isso que tem até tênis novo, de lentinho, variações com mais leve, entendi, pra puxar. O nego não pega isso aí não, pô. Só Rafael, você é monstro, pô. Acabou isso aí, pô. Não dá mais não, isso aqui não pega não. Sabe por quê? Lá na academia tem um peso desse, ela compra pra Rafael, ela. É, ninguém usa. Ninguém usa. Ela compraria pra você esse peso, ela. É. Ninguém usa, pô, na academia. A única coisa que vai usar, eu vou falar pra que é. Sumô. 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 Mas mesmo assim, ia ter que colocar grande no chão. Dois steps, ia ter que colocar uns dois steps. Um em cima do outro, grate no chão. É. É. Rafael, eu pegaria isso, Rafael. Ninguém pega não. É muito pesado. Pra fazer esse tipo de exercício, não. Só fumou e dois steps. Como é que é o movimento com essa? Coloca o peso no meio. Ah, entendi. É, na verdade não é sumô. Sumô só quando é adaptado. É agachamento, quadril abduzido. Quadril abduzido. Agachamento quadril abduzido. Entendi. Na verdade, nem fala que é pé abduzido, não é? Quem abduz é o quadril. É o quadril. O pé só acompanha. Aí aqui, esquece. Mas eles colocam a nomenclatura, um monte de nomenclatura. Tá doido? Academia, né? Academia bota, é sumô, é bom dia, que é flexão de tronco. Flexão de tronco, chamam de bom dia. Eu não sei ali na Marinha. Cada um dá teu nome, né? Eu não sei ali na Marinha. Tem um padrão de nomenclatura pra fazer uma série então, com os alunos? A gente lá, professores, a gente entrou num consenso e colocamos. Que exemplo? Remada sentada. Aham. Uhum. Remada sentada. O que a gente fez? Remada sentada com placa. Remada sentada articulada. Articulado. É. Que é com placa sem placa. Tem de nomenclatura. Só que lá também tem. Remada sentada, articulada. Aham. Uhum. Então tem remada lá. Tem, eu sei. Sentada articulada. É, que é lá. Remada é normal. Remada normal. Remada com placa. Remada com placa. Mas com placa igual botou nomenclatura pra ela saber. Vai descrever? É, então, mas justamente isso, a academia ela tem que ter uma nomenclatura dela para os professores saber o que é chegou lá, remada com placa, remada articulada e remada normal. Porque, vamos supor, você montou uma série para um aluno, você não está no salão naquela hora, aquele outro profissional vai olhar aquilo ali, porra, eu sei o que é isso daqui, calma aí, vamos lá. Eu já vi um monte de academia chegar, um professor montou uma série, ele montou na nomenclatura dele e eu não sabia o que era. E você não sabia o que era. Ué, eu vou te dizer. E o que tá acontecendo? Ué, latinha. Sabe o que tá acontecendo? Latinha, pô. Latinha, tinha maluco. Vou falar o que tá acontecendo muito agora em questão disso. São as consultorias. É, pois aí. Um monte de gente fazendo consultoria online. Fazendo consultoria online, tá com aí chega com a série. O nome é meio doido, rapaz. É, aí eu, pô. Ah, o que é isso? Aí o que acontece? Sempre quando eu vou fazer uma consultoria, eu procuro saber o que tem na sua academia. Como que trabalha na sua academia? É o que eu faço, Faz uma filmagem pra mim do que você tem. O que você tem? Filmagem antes. Porque o que acontece? Aí eu vou colocar um certo tipo de step, porra, aí a academia não tem nem step. Não tem nem step. Tá entendendo? Aí você tem que saber. Agachamento no rec machine, tem nem rec machine na academia. É. Tá entendendo? Tô tipo, não, sou fã, não, hoje. Só tirar a barra. Vai. Bismarck, obrigado. Fechou? Fechou. Mais um vídeo aí. Ó, tem podcast nosso aí. Semana que vem vai vir o nosso podcast aí. E hoje o treino foi de comemoração. Aí, obrigado. Tá ao melhor. Aí. Teu cara, pra cima, bom. Pra cima. Feliz aniversário. Obrigado. Meus parabéns. É isso. Show. Esquece!